Olá pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Lucas Barbosa do canal Vida com Prazer. Esse canal sempre dá dicas de saúde e bem-estar, e nesse vídeo vamos de passar a solução para acabar de vez com o ronco. Agora você poderá dormir bem sem se preocupar em incomodar as pessoas ao seu redor. Mas antes quero pedir para você se inscrever no nosso canal, deixar gostei, pois vai ajudar muito nosso canal a crescer. Então ajude outras pessoas divulgando esse canal. Então vamos lá. Você se sente cansado e com muito sono durante o dia? Está inquieto quando você dorme? Você está tendo dificuldade em se concentrar no trabalho ou em casa? O ronco é uma condição para ambos os sexos e para todas as idades. 73 milhões de brasileiros têm dificuldades para dormir. Se você não tratar, pode ter vários problemas em relação à sua saúde e até mesmo em sua vida pessoal, como por exemplo sua parceira não querer dormir mais ao seu lado e acabar se divorciando de você, sem o tratamento adequado. Quais são os problemas que podem ocorrer? Poderá ter um alto risco de derrame e ataque cardíaco, poderá sofrer de pressão alta, hipertensão, poderá sofrer de privação de oxigênio, poderá entrar em coma, poderá desenvolver diabetes tipo 2, poderá ser improdutivo durante o dia, entre outros problemas. Considerado um distúrbio respiratório, o ronco atinge entre 30% e 40% dos adultos, sendo mais frequente nos homens, devido a um maior comprimento do conduto faríngeo, o que aumenta as chances de colapso ao longo das vias aéreas e provoca maior relaxamento dos músculos durante o sono. O ronco é algo que incomoda não apenas a pessoa que ronca, por caracterizar-se como um distúrbio, mas também quem está ao lado e não consegue dormir por conta do ruído. Ainda de acordo com a especialista, uma das causas mais comuns da incidência do ronco é a posição assumida para dormir, associada ao uso do travesseiro errado. Deitar de barriga para cima não é recomendável. Para aqueles acostumados a dormir dessa forma, é importante criar o hábito de dormir na posição lateral. Outra causa é a obesidade. No caso dos homens, a tendência é engordar em torno do pescoço e da barriga, o que contribui de forma significativa para que o ronco seja frequente e até adquira um ruído mais alto. Quando se está dormindo, os músculos em torno da traqueia não suportam a gordura em torno do pescoço. Ao deitar de costas, o tecido adiposo aumenta a pressão sobre as vias aéreas, bloqueando-as e provocando o ronco. O consumo de álcool e o uso de calmantes também podem ter influência, pois relaxam o músculo da faringe. O tratamento do ronco pode ser feito de duas formas. Nos casos mais avançados, recomenda-se procurar orientação com profissionais para um diagnóstico mais preciso. Para os casos iniciais, a mudança de posição pode ser suficiente. A reeducação postural do sono é importante, pois o indivíduo aprende a dormir corretamente, evitando a posição de barriga para cima, que mais causa ronco. A posição mais indicada para deitar é a de lado, sendo aconselhável sempre se dormir com 2 travesseiros. Tanto faz se é do lado direito ou do lado esquerdo. Quem dorme de lado deve usar um travesseiro para apoio da cabeça, em uma altura que se encaixe perfeitamente entre ela e o colchão, formando assim um ângulo de 90 graus no pescoço. Nesta posição os joelhos deverão estar preferencialmente semiflexionados, com um travesseiro entre eles, orienta o especialista. Bem pessoal, essas foram apenas algumas dicas. Se você quer saber mais, clica no link que está na descrição desse vídeo e acabe de vez com o ronco e volte a ter uma vida normal. No mais é isso pessoal, até a próxima. Muita saúde para todos.